dreams when I'm by your side. E a gente conversa agora com esse casal lindo, Daniel e César da Estabilidade, que é uma empresa nova, inclusive, no Polo. Uma das mais recentes chegadas ao Polo. Dá um beijo, Dani. Querida Dani, César, grande você tá, meu amigo, querido. Contem o que é estar no Polo, a que vocês acabaram de chegar. Conta pra gente. Ah, estar no Polo é maravilhoso, né? O grupo é muito bom, as viagens, tudo que o Polo oferece para as empresas que estão no Polo é muito boa. Quanto tempo de Polo? Um ano de Polo. Já chegou um ano já? Um ano de Polo. Nesse um ano, o que representou para a empresa? Ah, cresceu até, muito. Até o crescimento. Cresceu muito a empresa, amadureceu muito, né? Nós somos cobrados pelo lado bom, né? E isso ajuda a crescer bastante. Estabilizar imóveis sob medida, né, Dani? Isso. E aí a gente vem reestruturando até a parte de marketing, de relacionamento. Então essas viagens são descontraídas, são super importantes, a gente está gostando. É a minha primeira viagem a Milão, mas estou gostando. Fica sabendo o que os profissionais querem, o que eles não querem. O que eles olharam hoje e falaram, olha, vai lá em tal estande, lá em tal espaço. Amanhã e veja o que eu estou dizendo. É mais ou menos por aí. Né? E o que a gente tem condição de fazer. Claro, né? Claro. Já aproveita as ideias e o que pode fazer e já vai trabalhando aqui mesmo. Mas vocês têm condição de fazer praticamente tudo. Isso aí não é problema. Verdade ou mentira, César? Com certeza. O que mais agrada é saber que hoje, lá no Brasil, nós podemos estar tão bom quanto eles aqui na Itália. Quantos anos tem a Estabilidade? A Estabilidade tem 30 anos. 30 anos já, César? Nasceu como Dorilar e hoje é Estabilidade. Bacana. Tudo sob medida. E a sob medida dá uma facilidade que o profissional pode especificar exatamente o que ele quiser, na medida que ele quiser, no canto que ele quiser, que vocês façam. Isso daí. O que for necessário para ajudar o profissional e o cliente, a Estabilidade executa. Já foram visitar o Cutim esse ano? Com certeza. 2 dias de feiras e o principal foi a Urucutina. Onde vocês foram? Urucutina? Eurobanho, design, parte moderna. É a área de vocês, né? É. Atinge o que a Estabilidade faz. Tirando o clássico, né, que só demos uma passada rápida, o restante... Só para estar antenado, né? Só para saber, né, de repente, é necessário. Mas foi muito boa, a feira está maravilhosa. E os destaques do que vocês já viram. Importante a gente saber da loja recém-chegada ao Polo. Nós gostamos muito do pavilhão 11, né? Urucutina. A Urucutina, mas assim, uns ambientes maiores, os acabamentos diferenciados. E aí a gente já ficando de olho, né? Isso é muito bom. Automação? Viram muita automação nas cozinhas? Bastante. Vamos levar para o Brasil, se Deus quiser, essas ferragens. E vocês observaram que é fácil de inserir no trabalho de vocês? Não, sim. Tendo a ferragem no Brasil, temos acesso à ferragem, é super prático. Né? Hoje as ferragens que tem aqui na Itália, que tem no Brasil, elas não diferem muito de qualidade. Não. É o que eu falei no começo, né? O Brasil está muito próximo, desde acabamento, ferragem, tecnologia. Então nós estamos cada vez mais próximos deles. Perceberam que Milão se fantasia ou se veste de design para a feira em função da feira. Certo. Isso é muito interessante. As lojas, as vitrines, as pessoas andando, isso é muito interessante. É, gostoso. E a gente acaba... Eu, por exemplo, sou nova, estou conseguindo sentir, porque todo cantinho você encontra alguma informação, vai aprendendo, então realmente é válido. Já foram para o Fora Feira? Não, a ideia é amanhã. Vão, visitem o estúdio, Super Estúdio Pio, que está fantástico. Uma dica do Álvaro Guilherme na palestra do Polo, vocês estiveram lá, inclusive sentaram com muito prazer para mim ao meu lado. E aí vocês viram que ele falou do Estúdio Pio. Vamos que está bárbaro, além de tudo que a gente encontra no Fora Feira. É muito legal, viu? Obrigada. A dica do Álvaro foi muito valiosa para todos nós. Obrigada, a gente amanhã vai fazer essa parte de Duomo e Fora Feira para fazer... Um estilo aí esse ano, né? Claro, essa viagem na Milão. A Estabilidade faz tudo. A casa inteira, a corporativa. Qualquer peça sob medida, qualquer projeto sob medida, a Estabilidade faz. Pode contar com vocês. Até para que a empresa dure mais 30. Com certeza. Passe de geração para geração. Com certeza, esse é o objetivo da Estabilidade.
atender sempre bem. Parabéns, sucesso pra vocês, ótima feira, tá bom? Obrigado.